Salve galera do canal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Ralph. No vídeo de hoje estarei trazendo para vocês o unboxing do jogo After Image Deluxe Edition, tá? Mídia física para o PlayStation 4, versão americana, né? O jogo possui upgrade gratuito para o PlayStation 5 e está legendado em português, beleza? Aqui como vocês podem ver, ó, sem mais delongas, pegar aqui nosso canivete já iniciar a abertura. Se você curte esse tipo de conteúdo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe para a galera para nós estarmos sempre trazendo novos vídeos como este, beleza? Vamos aqui remover o lacre do game. Já tirou a pontinha aqui, ó. Agora o resto só puxar. Esse jogo aqui, galera, é um Metroidvania, né? Muito bem caprichado. Parece que foi todo desenhado à mão. Tem lutas incríveis contra bosses e me despertou muito interesse de jogar. Adoro o estilo, né? Jogos em 2D, jogos de plataforma, jogos de terror, ação de aventura, né? E esse aqui é mais um aqui para coleção, né? Eu vou estar mostrando aqui para vocês, ó, removendo o plástico, a arte do jogo, fazer mais um 360. Aí, ó, como vocês podem ver, ó, bem bacana até a capa do jogo, né? Aí, ó, boa. Vamos aqui abrir. E aqui, ó, de início, ó, eu vou guardar, né, puxar aqui de canto, porque tem código, galera. E eu pretendo resgatar. Se eu não me engano, é a trilha sonora digital do jogo, tá? Vamos ver aqui. Ó, é isso mesmo. Parece que é o artbook também e a trilha sonora do jogo. Beleza? É o código aqui pro resgate, vou colocar aqui de canto. E aqui temos a mídia, né? Como não vem muita coisa, pelo menos vem um códigozinho, ó. Tem essa bela arte aqui no fundo. Porém, não é uma capa reversa, né? Mas bacana que pelo menos tiveram cuidado e colocaram uma arte no fundo, né? Vamos aqui colocar o CD de volta no lugar. No mais, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de compartilhar. Estarei deixando um vídeo sobre o jogo para quem se interessar, quiser saber mais. Obrigado a todos por assistir. Até a próxima e valeu! Chosen vessel, I've been awaiting you. Renee, you were always the special one, granted with the gift of the gods. Gift without equal.